Fala, galera, estamos de volta com mais uma revisão. Dessa vez eu estou trazendo aqui mais um Transformers da linha Robots in Disguise, ou RID 2015. E temos aqui o Fixed, né? Que é aquele robozinho tão adorado que é tão difícil de achar ele sem ser nessa versão, pelo menos aqui no Brasil, né? Sem ser essa versão One Step. Eu não consegui achar, né? Então eu falei, eu vou adicionar o One Step mesmo na minha coleção. E um dia, quando aparecer, eu adiciono o outro convencional, né? Você transforma bonitinho. Então tem aqui ele, essa ilustração legal dele. Na frente já tem um manual aqui logo de cara, como você transforma o Fixed. É apenas um clique. Né? Dá pra ver aqui, não tem nada aqui. Aqui tem mais dois personagens da linha, né? O Grimlock e o Steeljaw. E aqui atrás tem aquele negocinho do celular, né? Que você podia usar na época. E no mais, só isso. Então vamos tirar ele da embalagem. Né? Um item que eu já tenho. Eu aprendi um jeito novo de abrir as embalagens. Preciso clicar isso nas próximas. Bom, então tá ele aqui. Fora da embalagem. Ele é muito simpático, legalzinho. Apesar de muitos One Steps são meio feios, né? Com aquelas coisas pra fora, umas coisas mal feitas. Esse aqui não, tá legal. Né, que se transforma nesse, digamos assim, como se fosse um veículo, né? Dá pra você colocar um robô aqui. Mas acho que tinha que ser mais um minicon. Eu não tenho minicons aqui. Seria legal um minicon pra fazer. Deluxe, é muito grande. Você coloca um minicon aqui, né? Ou um boneco pequeno. Ele anda muito legal, tem essas blocas aqui na frente, pode perfurar e abrir caminho. E a sua transformação é bem simples, você apenas puxa aqui, oh. Aqui, achei. Você simplesmente move essa alavanca totalmente. E pronto, ela trava aqui nesse pino aqui, ó. Se eu soltar, tá? Então ela vai travar nesse pino aqui. Não é aqui que puxa, apesar de ter uma seta aqui, sem ponta, mas tem. Então você apenas aperta aqui, ó, fazer de frente. E ele se transforma. Muito bem, muito legal. Você consegue mover os braços, né? Assim e pra baixo. Eu acho que deu era ele ficar assim, né? Mas ele não fica, acho. Né? Porque como é uma mola aqui, ela desgasta. Tá. Então tá ele aqui. Ele funciona que nem na animação, né? Que ele anda com rodas. Você pode movimentá-lo. Fixed gira para todos os lados. Na câmera. Ele de altura, ele vai ter aproximadamente 9 centímetros até o topete dele. Para comparar aqui com o Bumblebee da Segunda Guerra. Abriu um pouco a câmera. Então você vê que ele tá numa escala legal, né, em relação, porque ele é mais baixinho mesmo, tá? Aqui, escala sim, né, porque em relação ao Deluxe. E realmente em relação aos personagens. Então, você vê aqui. Vou trazer aqui para comparar um boneco. Aqui o Gavião Arqueiro.
Marvel Legends, então você vê Marvel Legends, então você vê que ele é bem mais baixinho mesmo. E modo veículo, né? Como eu não pedi, então vamos lá. Então, ó, vai se transformar, é apenas apertar aqui e pronto. Voltou a se volta o veículo. Ele tem de altura quase 6 centímetros, né? Até o mecanismo aqui. De comprimento ele tem 13. Então vamos compará-lo aqui com o Jolt Revenge of the Fallen. Então você vê que os dois têm o mesmo comprimento, praticamente o mesmo comprimento. Isso é legal. Bom, pessoal, essa foi uma revisãozinha rápida. Espero que vocês tenham gostado de mais essa revisão. Voltem sempre aí no canal. Lembrando que colecionar é cultura. Nunca deixe de praticar o colecionismo. Valeu, galera. Um abraço. Até mais. Toca aqui. É.